Olá, bom dia. Eu gostaria de cumprimentar a todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Mais uma vez, nós aqui, em nome de Jesus Cristo, louvando e exaltando no nome do Senhor, madrugada essa já de sábado. Glorificado seja o nome do grande Deus. Você que está entrando aí, seja abençoado, seja abençoada. Mesmo que depois que você não esteja ao vivo, como muitos entrarão, mesmo depois que você recebeu, creio que a voz de Deus não volta atrás. Que a palavra que for liberada entre no seu coração, faça morada, liberte, te salve, te transforme. E você que já está acionando as redes sociais para entrar e ficar conosco neste período de 1 hora até 1h30, receba aquilo que Deus preparou para você. Receba a unção, receba a graça, receba a glória, o poder e o renovo em nome de Jesus Cristo. Amém? Vamos estar orando, vamos orar por essa programação, vamos orar por nossas vidas, Amém, vamos orar pela Jesus. sua vida. Em nome de Pai, Tu és glorioso, Deus, Tu és eterno, Deus, Tu és bendito e santo, Deus, nós te louvamos e te exaltamos para a honra e louvor da glória do Senhor. Toma em Tuas mãos, ó Deus querido, e abençoa, Pai. Repreendemos laços preparados, ó Senhor amado, tudo aquilo que não provém de Ti seja lançado por terra, em nome de Jesus Cristo. Toma cada irmão, cada irmã que está, ó Senhor Deus, acionando as redes sociais e nos encontrando para a honra e louvor da glória do Senhor. Toma em Tuas mãos, Senhor, a vida dos irmãos, a vida das irmãs, e abençoa, Pai, para a honra e louvor da glória de Deus. Toma em Tuas mãos, ó Deus querido, para a honra e louvor da glória do Pai. E abençoa os Teus servos e Tuas Amém, servas, Senhor amado, Jesus. os Teus filhos, em nome de Jesus Nome de Cristo, cuida com o Teu Jesus. sangue, ó Pai da glória, em nome de Jesus Cristo. Abençoa cada um, ó Pai, Amém, recebe no Teu Jesus. altar, ó Deus, em nome de Jesus. Vem com o Teu fogo, vem com a Tua graça, toma esta programação em Tuas mãos, cubra minha vida, cubra a vida da pastora, com o Teu sangue, nos abençoa, ó Pai, abundantemente, ó Senhor. Ó Deus, derrama a Tua santa unção de graça e de poder sobre nós, renova nossas forças, nos abençoa abundantemente em nome do Senhor Amém, Jesus. Jesus. Amém, Senhor. Amém, meus irmãos. Glória ao Pai. Abra a sua Bíblia. Você tiver com a sua Bíblia em pé, abra a sua Bíblia para honra e louvor da glória do Senhor. Se você não estiver com a sua Bíblia em pé, em nome de Jesus Cristo, apenas ouça o salmo de hoje em nome de Jesus. Amém. Glória ao Pai. O salmo está no salmo de número 13. Salmos de número 13, para honra e louvor da glória do Senhor. Até quando te esquecerás de mim, Senhor, para sempre? Até quando esconderás o rosto de mim? Até quando consultarei a minha alma, tendo tristeza no meu coração a cada dia? Até quando exaltarás sobre mim o meu inimigo? Atenta em mim. Ouve-me, ó Senhor Deus, alumia os meus olhos para que eu não adormeça na morte, para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele e os meus adversários não se alegrem vindo eu a vacilar. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação, meu coração se alegrará. Cantarei ao Senhor porquanto me tem feito muito bem. Cantarei ao Senhor, versículo de número 6, cantarei ao Senhor, porquanto o Senhor tem feito muito bem. Muitas vezes nós ficamos desesperados porque queremos ouvir algo do Senhor. Esta oração é para alívio, e ainda que o Senhor não responda imediatamente, espere, pois, no Senhor. Ainda que o Senhor não te traga a tua resposta, a resposta que você precisa, creia que a melhor resposta está no Senhor, a verdade. Espere em Deus, pois você ainda o louvará. Deus entrará com providência na sua vida e trará resposta. Basta que você creia, basta que você espere no Senhor. Aprenda a esperar em Deus, aprenda a esperar em Cristo, para a honra e louvor da glória do Senhor. Creia que o Senhor está sobre a sua vida. Creia que o Senhor, Ele é Deus suficiente e Ele está trabalhando naquilo que você pediu. O Senhor está trabalhando naquilo que você pediu no mais íntimo do seu coração. Quando você dobrou os seus joelhos, quando você clamou os céus, o Senhor te ouviu. E Ele está trabalhando no que você pediu. Em nome de Jesus, então creia, para honra e louvor da glória do Pai. Creia que o Senhor é sobre a sua vida.
creia que o Senhor é teu Deus, que o Senhor é o teu Senhor, e Ele vai fazer infinitamente mais do que você pediu. Ele é o teu Deus e Ele vai te exaltar, Ele vai te entregar a resposta que você precisa. E eu quero te dizer, a melhor resposta do Senhor é quando você ver um milagre de Deus na sua vida. É quando você sentir Deus operando na sua vida, operando nos seus, operando na sua carne, operando na sua cura, operando nos seus milagres, operando através da sua vida financeira. É quando você sentir que Deus está trabalhando na tua vida e os sinais que estão à tua volta mostram que Deus não te abandonou. Mostra que Deus ainda não te largou e Ele não te deixará. O Senhor é Deus e Ele tem algo para a sua vida. Ele está trabalhando naquilo que Ele está gerando em você. Deus está trabalhando para a honra e louvor da glória do Pai. Deus está trabalhando. Entenda isto. E no final, quando você, tudo estará pronto, porque Deus, Ele é Senhor. É Deus que trabalha, é Deus que vai ajuntando pedaços, é Deus que vai montando a história. Então não pense que Deus não está ouvindo a sua oração, não pense que Deus está demorando, Ele está trabalhando no que está gerando. É para honra e louvor da glória do Senhor. Deus não tarda, Deus não falha, Deus não muda, Deus continua. Ele é excelso, Ele é alfa e ômega, Ele quer que você creia. Creia no Senhor Jesus Cristo e tu não serás envergonhada. Creia no Senhor Jesus Cristo e Ele te trabalhará e te entregará a tua vitória. Creia no Senhor Jesus Cristo, Ele não mudou. Ele é o mesmo de hoje, de sempre e eternamente. Deus só está trabalhando. Este salmo é um salmo de auxílio, de aprender a esperar em Deus, mesmo quando você não ouve a sua voz. Por que que você não ouve a voz de Deus? Porque Ele está trabalhando em silêncio. Deus está trabalhando na sua vida, só que em silêncio. Entenda, você verá Deus na sua vida através do agir, dos mistérios que estão à tua volta, de moveres que estão à tua volta. Só pode ser Deus. Essa história só pode ser o Senhor. E Ele, para você ficar confortada, para você ficar confortado, Deus vai te dando pequenos sinais para você não desanimar, para você crer, para você não desistir. Não desista, não pare. Continue perseverando na sua fé. E a sua fé é uma fé racional, é uma fé mental, que conversa com o Senhor. Deus é o Senhor mesmo, me dá um sinal. Deus é o Senhor mesmo que está, eis aí um sinal. Creia. Os sinais de Deus são discretos à sua volta. Porque Deus é um Deus discreto. Mas no final vai montando um quebra-cabeça. Que no final estará um mosaico inteiro de uma foto linda. Você e sua vitória. Aleluia. Em nome de Jesus. Você crê nisso? Eu creio. Creia para a honra e louvor da glória do Senhor. Deus é tremendo. Deus é tremendo na terra. Ele não te abandonou. Esse salmo de número 13 é um salmo de auxílio a perseverar nas promessas de Deus. É um salmo de perseverança nas promessas do Senhor, para a honra e louvor da glória do Pai. Creia nisso. Sabe o que você fez? Deus está me dizendo que você colocou ontem diante do Senhor sinais para que hoje fosse aberto. Na programação de hoje. Recebe Deus falando com você. Você não queria sinais? Senhor Deus, me dá sinais. Fala um pouco, solta alguma coisa que eu venha entender. Deus está falando nas entrelinhas. Deus está falando nas entrelinhas. Eu estou contigo. Estou te dando sinais pequenos, leves, para você não se escanar, nem tomar atitude nenhuma. É só para você saber que eu estou na história sua, o louvor da glória do Senhor. Este é o teu Deus, este é o teu Senhor. Este salmo que nós devemos orar. Na verdade, até quando consultarei a minha alma, tendo tristeza no meu coração? Deus está entrando com providência para sempre. Até quando esconderás de mim o teu rosto? Mas este salmo devemos
continuar a confiar em Deus, mesmo quando Ele não responde às nossas orações. Não responde com estrondos, com alarmes, porque o negócio é um oculto, é no secreto. Quando Deus está falando, estou montando uma história. Então Ele não vai responder, porque senão a gente toma atitudes que não devemos tomar. Não está na hora ainda. Deu para entender? Não está na hora. Deus está fazendo. Deus está trabalhando. Creia para a honra e louvor da glória do Pai. Só Ele é santo. Só Ele é Deus. E você hoje poderá dizer, dormir em paz e dizer, Deus falou comigo. Deus usou o pastor para falar comigo nesta programação. Aquieta-te meu coração, porque eu já sei que o meu Senhor está comigo trabalhando. Aquieta-te coração para a honra e louvor da glória do Pai. Recebe este renovo, esta restauração. Recebe o falar de Deus, recebe o agir do Senhor. Recebe o Deus Santo, Cordeiro vivo, aquele que tira o pecado do mundo, que move uma nova história, que transforma, que refaz. Para a honra e louvor da glória de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Senhor, te abençoe, te guarde. O Senhor te livre de todo mal. Para a honra e louvor da glória do Pai. Deus te abençoe abundantemente. Repreenda todo mal em nome de Jesus. Deus te abençoe. Em nome de Jesus Cristo. O Senhor é sobre a sua vida. O Senhor é o teu Deus. Ele é o teu Senhor. O teu Salvador. Ele é o único que pode te ajudar. E Ele está fazendo um caminho, uma porta nova, um caminho no meio do ermo. Um caminho no meio do ermo, Ele fará. Amém. Porque Ele é Deus. Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Amém? Deus abençoe. Você crê nisso? Você crê? Então começa a glorificar aí na sua casa. Começa a dizer amém, glória a Deus, eu creio. O Senhor é o meu auxílio, o Senhor é o meu escudo. E nada vai fazer com que o Deus, a promessa que me deu, voltará atrás. Ele não vai voltar atrás. Antes, Ele cumprirá aquilo que Ele te prometeu, em nome de Jesus. Amém? Amém? Recebe isso em nome de Jesus Cristo. Fala direitinho, Senhor. A pastora. Amém? Eu gostaria de cumprimentar a pastora com a paz do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Deus abençoe, pastora, para a honra e louvor da glória do Senhor. Bom dia. Bom dia. A paz do Senhor Jesus para todos que nos assistem. Deus abençoe. Amém. Pastora, tem alguém conosco? Irmão Carlos Eduardo Vieira dos Santos. Ele está dizendo amém. Gostaria de oração por minha vida financeira. Amém, Carlos Eduardo. Nós estaremos orando às 2h, 2h30. Nós estaremos dobrando o nosso joelho e orando por vida financeira do irmão Carlos Eduardo. Em nome de... Mas já vai ficando aí, irmão Carlos Eduardo, para receber também, de repente nós abrimos aqui orações, em nome, já vai recebendo, meu querido, amém, em nome de Jesus. Jesus. Irmã Rita de Cássia, ela está dizendo a paz do Senhor Jesus Cristo. Boa noite, pastor e pastora. Eu creio e agradeço muito por todas as graças e forças do céu. Deus abençoe por tudo e pelas palavras direto da boca de Deus. Amém. Deus abençoe a paz do Senhor Jesus Cristo, irmã Rita de Cássia. Deus abençoe abundantemente. Eu creio que a senhora é uma mulher muito ligada. Creio que Deus está fazendo algo novo, um caminho para a senhora, em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe em nome de Jesus. Amém. A irmã Neinha Nicolete está dizendo, bom dia, meus pastores. Amanhã estarei de volta para casa e domingo estarei aí. Amém, minha querida. Deus abençoe. Hoje o seu esposo foi sozinho para o culto. Onde estará a irmã Neinha? A irmã Neinha está viajando, passeando. E lá estava o seu varão, minha filha, cheio da glória, os gritos no meio do culto para a honra e louvor da glória do Senhor. E a irmã Neinha ainda está dizendo, tenho orado por essa bênção de programação. Louvado, isso mesmo. Nós precisamos de intercessores para Deus. Quando fizer um ano, oh glória! Irmão Fernando da Cunha, ele está dizendo glória a Deus. Amém, irmão Fernando. Deus abençoe o seu coração, meu querido.
Louvado seja o nome do Senhor que tem trabalhado na vida de todos. Uma programação para abençoar a vida dos irmãos. Que os irmãos venham a receber para a honra e louvor da glória do Senhor. Receba um descanso, mas um sábado abençoado para a honra e louvor da glória do Pai. Que Deus eterno esteja trabalhando na vida de cada um. Em nome de Jesus Cristo. Que o Deus que tira empecilho, que jogou as muralhas de Jericó por terra, jogue todo empecilho na tua vida por terra, em nome de Jesus. Amém. A irmã Rita de Cássia também está dizendo: é verdade, pastor, o meu socorro só pode vir do alto, e eu creio. Em nome de Jesus Cristo, só Jesus pode fazer isso. Em nome de Jesus. Amém? Só Jesus pode fazer algo na nossa vida. Irmãos, hoje eu li um texto, embora esse texto está em João 8, ele fala da mulher adúltera, e aonde o Senhor Jesus Cristo faz com que as pessoas entendam que perdoar é a melhor coisa. Perdoar ainda é o melhor remédio. Perdoar é voltar atrás. Perdoar é um remédio que você dá para os outros, mas você que fica curado. Perdoar é um remédio que você aplica nas pessoas, mas quem recebe a cura é você. Então, em nome de Jesus Cristo, esta mulher foi engraçado que ela foi pega em flagrante de adultério por escribas e fariseus que trazem doutores da lei, pessoas muito inteligentes, pessoas que se acham más. Assim temos pessoas que vivem ao nosso meio, pessoas que falam, você está entendendo? Parece que fez faculdade e tem os seus diplomas. Mas Jesus está aí. Eu ouvi um irmão outro dia falando que Deus... Tem gente que é poliglota, mas Deus ama os puladrota. Então, em nome de Jesus Cristo, que nós venhamos descer para entender o Senhor Jesus, que Jesus quer. E os escribas, os fariseus falam: Senhor, na lei que nos mandou Moisés, que está no 5 Pentateuco, essa mulher pesa um flagrante adultério para ser apedrejada até a morte. Jesus escrevendo estava, mas soltou uma sentença: aquele que não tiver pecado, atire a primeira pedra. Então, em nome de Jesus Cristo, quem de nós que não tem pecado, irmãos? Não pecados cometendo, mas pecados até porque somos raiz de Adão. Então, em nome de Jesus Cristo, perdoe. Mas Jesus também, voltando para a mulher, disse: cadê os teus acusadores? Não te acusam? Não. Cadê aqueles que iam te beijar? Não te fizeram nada? Não, não me fizeram nada. Nem eu tampouco. Vá, mas não peques mais. O que Deus quer é que nós não venhamos a pecar. O que o Senhor Jesus quer é que nós não pecamos. Então, em nome de Jesus Cristo, muitas vezes nós achamos que fulano está errado, falando, fala errado, fala, já está pecando. Condenando já está pecando. Você está entendendo? Em nome de Jesus, perdoe aqueles que te ferem, aqueles que te magoam, aqueles que te entristeceram. Em nome de Jesus Cristo. Mais uma sentença na vida daquela mulher. Vá e não faça a mesma coisa. Não faça errado. Em nome de Jesus Cristo. João 8. Amém? João 8. Eram dois tipos de pessoas, dois tipos de caráter. Escribas e fariseu. Vou até dar uma olhada. Eu, por mim, aleluia, eu só pregava nesse versículo. Amém? Que eu vi por muitas vezes pessoas na minha vida assim. Eu vi pessoas assim. Eu vi pessoas cheias de si. Deus está. Está no 3. E os escribas e fariseus, capítulo 8 do livro de João. E os escribas e fariseus trouxeram uma mulher apanhada em flagrante de adultério. Escribas e fariseus, dois tipos de pessoas, dois grupos de pessoas que existem até hoje dentro da igreja. Escribas, doutores da lei, os que se acham,
os que são maiores do que outras pessoas, porque estudaram, porque fizeram faculdade. Essas pessoas, elas pensam que Jesus olha para elas pelos diplomas que elas têm, e Jesus olha para o coração, porque Deus, até a intenção do coração, Deus conhece. E fariseu, pessoas que ficam metendo mal nos outros, fazendo fofoca, pessoas que fermentam. Vai vir falar sobre fermento de fariseu, pessoas que aumentam coisas, pessoas que se bobear, jogam as pessoas no chão, de tanto que tramam contra a vida das pessoas, de tanto que fazem fofoca, em nome de Jesus Cristo. Esses dois grupos de pessoas, eu digo mais, é necessário que elas fiquem dentro da igreja. Por quê? Porque vão divulgar as obras que o Senhor vai fazer na sua vida. É necessário que elas existam, porque elas vão entender que a competência dela, arrancada das mãos dos homens, através de seus diplomas, através de seus estudos, não vão valer de nada, porque Deus opera através do milagre. Deus opera é através do milagre, não do seu saber, não da sua, você está entendendo, não dos seus estudos, não dos seus diplomas. Deus opera através do seu poder, através do seu milagre. Diploma e estudo não mete medo a diabo. O que diabo tem medo é do poder de Deus, do Espírito Santo no ser humano. Ah, mas eu estudei fora do país, estudei na faculdade. Para Jesus não quer dizer nada isso. Ele é o próprio poder, ele é a própria unção, ele é a própria glória de Deus. Então, quando Deus derrama sobre o homem, não tem título, não tem diploma, não tem sabedoria secular que vai fazer com que Deus não levante aquele que tem até menos, só porque ele é Deus, para poder entrar no livro de Romanos. O Senhor levantou as coisas loucas para confundir as sábias, as que não são, para confundir as que são. É a palavra do Senhor. Então Deus vai usar essas pessoas que ninguém deu nada, que foram pisadas, massacradas, humilhadas, arrasadas, questionadas, apontadas, para Deus usar ela para fazer um milagre. Ou como ele mesmo, a pedra que os construtores rejeitaram. Olha, construtores são homens de nível, projetistas, arquitetos. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a principal. Ponha isso na sua cabeça. É palavra de Deus. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a principal. Rejeitada por muitos, mas eleita e preciosa para Deus. Jesus Cristo de Nazaré. Assim é o Senhor. Assim é o Senhor, meu querido. Assim é o Senhor, minha querida. Ele faz mesmo. Ele usa as coisas vis da terra, aquelas que não são nada. Eu sou prova disso. Aquelas que todo mundo rejeita, é essas que ele vai usar. Enquanto aos soberbos, aos poliglotas, Deus quer usar hoje os pula-grota. Em nome de Jesus Cristo, aproveita, irmão. Em nome de Jesus Cristo, curte e compartilha isso. Curte hoje aí, ó, e compartilha. Diego, Paulo, Eduardo, todos que entraram, irmã Rita, em nome de Jesus Cristo, compartilha para todo mundo ver o que Deus faz na vida aqui. Não adianta ser escriba, não adianta ser fariseu, não adianta ser... Você tá então saber, não vai adiantar nada. Porque quem decide no final é Deus. E Deus abate o soberbo, mas dá graça aos humildes. Assim é o Senhor. E humildade não tem nada, hoje eu falei sobre isso na igreja. Humildade não tem nada a ver com roupa. Humildade não tem nada a ver com vestir. Humildade não tem nada a ver com penteado. Humildade tem a ver com coração. É no coração que está a humildade. As pessoas querem um povo humilde, andando de chinelo no chão, todo rasgado, maltrapilho. Deus não preparou isso para você. Deus quer você bem arrumado, porém com coração humilde. Você está entendendo? Vinde a mim todos que estáis cansados, sobrecarregados, e eu vos aliviarei, e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. É no coração que é a humildade, não é na roupa. As pessoas veem uma pessoa toda exuberante, toda muito bem vestida, muito bem trajada, ela julga pela roupa. Eu quero te dizer que a humildade está no coração.
Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Essa ideia de crente com o pé no chão, arrastando sandália, isso é uma ideia ultrapassada e franciscana. Tem a ver com os franciscanos, com os capuchinhos e por aí vai. Deu para entender? O que Deus quer é um povo bem perfumado, lindo e cheiroso, para ver a glória dele. Todo arrumado para honra e louvor da glória do Senhor. Deus abençoe a todos. Deus encha você da glória. Deus entra com providência na sua vida. Deus derrame graça, glória e poder em nome de Jesus Cristo. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero te dizer também para o irmão que pediu para a oração, a gente ora por vida financeira, mas a primeira oração está em você dizimar para repreender devorador e migrador. É você que determina até onde vai os devoradores que estão escritos na Bíblia. Através da minha fidelidade ao Senhor, o diabo não entra mais. Você é um homem próspero porque eu sou dizimista fiel da casa do Senhor. Em nome que está faltando é isso. É sermos ofertantes, dizimistas, apresentar nossas primícias ao Senhor e você será, porque é a palavra de Deus. E Ele não vai voltar atrás para agradar ninguém. Eu vejo as pessoas dando volta, eu vejo as pessoas tentando passar a perna em Deus e essas pessoas têm uma vida paupérrima, destruída financeiramente, pessoas com as mãos puras, sem testemunho para contar na igreja, porque não repreende devorador. E devorador, migrador, cortador só é repreendido através da fidelidade, da entrega do seu dízimo em nome de Jesus. Falo sem medo, quem quiser que se rasgue, quem quiser que se revolte. Eu vejo pessoas revoltadas que não tem nada, tá puro e não viu que parou de dizimar e está com a vida derrotada. E por que que para? Por que que a vida fica derrotada quando para de dizimar? Volte a fazer o que você fazia. E não estou falando do irmão que pediu oração, mas eu estou falando de outras pessoas que aconteceu a mesma coisa e vive uma vida depauperada, destruída, não vê vida cristã. Eu vejo pessoas tentando ensinar as pessoas não dizimar. Aí eu lembro de Caim, que ofereceu a oferta podre para o Senhor Jesus Cristo, uma oferta mixa, enquanto o outro ofereceu sangue, carne, você está entendendo, sacrifícios poderosos para o Senhor. Abel levantou a ira do irmão e matou, e Deus o amaldiçoou. Mas não é só porque matou o irmão, não. Por tudo que ele fez. Então, em nome de... O irmão ficou invejoso. Olha o sentimento que criou. Inveja. Você está entendendo? Por isso que as pessoas estão matando umas às outras. Não dizima, não. Aí o outro vai, obedece. Vai... Irmão matando o irmão. Na fé, para não dizimar. Você está pedra de tropeço. Vai fazendo seu irmão tropeçar. Porque a palavra diz... Trazei a casa do tesouro. Ah, mas é Antigo Testamento. Mas se você ouvir o Senhor é o meu pastor, que é Antigo Testamento, você vai amar. Se você vai dizer aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, Salmo 90, você vai amar. A glória da segunda casa será mal. Você vai amar. Não é verdade? Mas quando você ouve Malaquias 3 inteiro, você não quer. Está errado. Volte atrás. E para com essa propaganda, que não temos que dizimar, ofertar, e se possível fazer até prova com Deus, oferta alçadas, em nome de Jesus. Vamos parar de ser hipócritas e enganadores, destruindo a obra de Deus, em nome de Jesus Cristo. Graças a Deus, Deus me deu ovelhas que obedecem, que são obedientes. Se não é, por favor, em nome de Jesus, nem precisa na igreja nossa. Porque lá tem um povo fiel, para honra e louvor da glória do Senhor. Lá existe um povo que obedece a palavra de Deus. Agora, se você não quer ser fiel, em nome de Jesus Cristo, procura uma igreja que é igualzinho. Tem um monte de igreja assim. Está cheia de igrejas que, infelizmente, não fazem a vontade de Cristo. Deus quer um povo obediente. Não esqueça disso que eu estou falando. Falo sem temor nenhum. Deus está procurando um povo obediente. Obedecer a Deus é melhor do que sacrifício. Eu não estou falando heresia, não. Nem estou escandalizando a igreja. Eu estou falando aquilo que é uma verdade bíblica. Em nome de Jesus. Para de ter uma vida atarracada. Para de ter uma vida de mendigaria, de pedinte. Em nome de Jesus Cristo. E você vai viver da fidelidade de Deus. Eu e a minha esposa, meus filhos, assim como tantos na igreja, vivemos da fidelidade, lindos os testemunhos hoje na igreja, vivemos da fidelidade do Senhor, em nome de Jesus.
Deus abençoe. Amém, Jesus. Amém. Glória ao Pai. Tem alguém aí, pastora, conosco? Vamos orar então em nome de Jesus. Pai, tu és glorioso. Deus, diante da tua santíssima palavra, a tua palavra diz que tu vela pela tua palavra para que cumpra. Em nome de Jesus Cristo, tome em tuas mãos a vida do teu povo, derrama a tua graça, a tua glória, o teu poder, abençoa abundantemente. Deus, em nome de Jesus Cristo, tem muitos pastores que têm coragem de falar. Abre a boca dos pastores, que eles vão ter coragem de falar, porque esse povo tem que parar, o Senhor Deus, de um povo ser um povo herético, cidade de heresia, vivendo de heresia, de engano, de mentira. Em nome de Jesus Cristo, liberta e salva e transforma a mente do teu povo. Alarga a fronteira do entendimento do teu povo, ó Pai, e abençoa o teu povo abundantemente. Repreenda a fúria do cão para a honra e louvor da glória do Senhor. Derrama a tua graça, a tua glória e o teu poder, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Amém. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo seja sobre a sua vida. Amém. E que a ti não desampare. Jesus. Um sábado de vitória. Amém, em nome Jesus. De Jesus. Bom dia.